Fala pessoal, beleza? Eu me chamo Bruno, estou fazendo esse vídeo aqui para contar minha experiência nesses 2 meses utilizando o produto Tribulo Terrestre. Esse vídeo é um vídeo bem rápido, direto ao ponto mesmo, mas é muito importante que você consiga assistir até o final, por conta que talvez a empresa deles lá venha estar me processando e pedindo para eu estar retirando esse vídeo aqui do YouTube, por eu estar falando toda a verdade, que eu não vi ninguém aqui falando ainda referente ao Tribulo Terrestre. Muita gente aí sendo enganado, muita gente comprando a cópia do produto e tendo sérios problemas de saúde. No final, eu vou te passar um aviso muito importante que vai fazer com que você não se arrependa ao adquirir o Tribulo Terrestre ou até mesmo de perder o seu dinheiro, beleza? Bom, pessoal, sou um cara comum, como qualquer outro homem, sou casado, tenho 22 anos de idade e eu estava passando por um momento muito difícil e constrangedor no meu relacionamento, que isso eu não desejo para ninguém. Minha parceira me chamou a atenção pela segunda vez, perguntando o que é que estava acontecendo entre a gente, falando que a gente tinha esfriado muito nos últimos meses, e daí então sempre dava uma desculpinha a outra ali falando que ia resolver, mas nunca resolvi. Só para vocês terem uma noção, pessoal, ia para o trabalho e voltavam com isso na mente, não conseguia tirar isso da cabeça. E foi aí então que, não conformado, ela me chamou a atenção pela terceira vez, falando que se eu não tomasse uma decisão correta, a gente podia estar se separando. E como já faz aí de 2 a 3 anos que a gente está casado, eu não queria dar um fim no nosso relacionamento por conta disso. Decidi finalmente procurar algo que pudesse me ajudar em relação a isso. Mas claro, algo natural mesmo, que eu também não tenho condições de estar pagando esse tratamento caro aí que tem. E decidi ir para a internet procurar algo que pudesse me ajudar, e me apresentaram o produto Tribulo Terrestre, medicina chinesa. Mas logo de cara eu não acreditei que também pudesse funcionar comigo e resolver o meu problema, que era a ejaculação precoce, por conta que eu estava ejaculando muito antes da hora. E muitas das vezes eu deixava a minha parceira chateada por ejacular antes da hora. E eu também queria dar uma aumentada no meu molecão, que eu não estava conformado com o tamanho. Como eu sou curioso, eu decidi pesquisar mais referente ao Tribulo Terrestre para saber se ele realmente funciona, se vale a pena mesmo e se ele trouxe resultado realmente para outras pessoas que já usaram, tá? Eu acabei encontrando o site oficial do Tribulo Terrestre, que contém CNPJ da empresa, que contém depoimento de outras pessoas, inclusive tem falando lá que ele é aprovado e certificado pela Anvisa. E eu vou ver se eu me lembro de deixar o site oficial onde eu comprei o meu aqui abaixo, no primeiro comentário do vídeo e na descrição, caso eu esqueça, vocês me lembrem aqui, beleza? É um site 100% seguro, mas mesmo sendo um site 100% seguro e tendo CNPJ da empresa e depoimento de outras pessoas, eu não me senti seguro na hora de comprar com eles, por conta que eu sou leigo em comprar pela internet, então eu tava pensando que o produto não iria chegar para mim. Foi minha primeira compra até. Mas eu vi que lá no site oficial deles tem um ponto muito interessante, que é o suporte no WhatsApp. Ou seja, então decidi entrar em contato com eles lá. Tiraram toda a minha dúvida, me responderam super, super rápido referente ao Tribulo Terrestre. E foi aí então que eu me senti mais seguro na hora de comprar com eles e acabei adquirindo o kit completo aí, com 5 potes para estar fazendo o tratamento de 5 meses, tá? Tipo, eu ganhei um desconto super da hora lá no site oficial por estar comprando o kit completo, tá? Dividi 7 vezes no cartão, tá, pessoal? E também na fatura do meu cartão não vem dizendo que foi que eu comprei. Chegou para mim muito rápido, cerca de uma semana que eu tava chegando aqui na minha casa. E, pessoal, a embalagem vem super discreta, não dá para ver o que vem dentro da caixa, tá? E assim que chegou para mim, eu comecei a tomar da forma correta ali todos os dias, como tem dizendo no site oficial. Mas eu vou ter que confessar para vocês que eu não fui daquelas pessoas de notar resultado logo de primeira. Eu vim notar resultado aí na minha terceira para quarta semana de uso, no que dá equivalente a 1 mês aí. Claro, tomando da forma correta ali todos os dias, como tem dizendo no site oficial, eu agora tô conseguindo ter de volta a minha autoestima sexual, coisa que eu não tava tendo energia para nada. Chegava do trabalho muito cansado, só conseguia tomar uma ducha e já ia direto descansar. Minha parceira até tava estranhando, pensando que eu tava ficando com outras mulheres, mas não era, tá? E eu agora tô conseguindo ter uma durabilidade muito significativa na hora do relacionamento com minha parceira, coisa que eu conseguiria durar de 5 a 10 minutos, já não conseguia fazer mais nada, tá? E muitas das vezes eu deixava minha parceira chateada, tá, pessoal? Passando a bater na real para vocês aqui, tá, pessoal? Muitas das vezes eu ficava com medo de ter relação com minha parceira de ejacular antes da hora e deixar ela chateada, tá? E agora não, agora eu tô conseguindo ter uma durabilidade muito significativa aí de 30, 40 minutos para lá. Então valeu muito a pena o investimento que eu fiz aí no Tribulo Terrestre, eu super recomendo. E eu também não sei exatamente, mas eu notei que meu molecão deu uma aumentada de 1 a 2 centímetros a mais, tá? Eu pretendo ter mais resultado, mas é a longo prazo aí, tomando da forma correta todos os dias, como tem dizendo no site oficial. Eu decidi dar um voto de confiança ao Tribulo Terrestre, por ele ser algo natural, não ter nenhuma contraindicações e também não faz nenhum mal à saúde, e ele também é aprovado e certificado pela Anvisa. Ou seja, como eu falei para vocês, se o produto não funcionasse, a Anvisa não iria recomendar. Então o produto funciona assim, porém você tem que tomar da forma correta ali todos os dias, como tem dizendo no site oficial. Não pense que você vai começar a tomar hoje e já vai conseguir ter ótimo resultado amanhã. Não é assim. Você tem que tomar da forma correta todos os dias, como tem dizendo no site oficial, beleza? Você tem que tomar 2 cápsulas antes do almoço e outras 2 cápsulas antes da refeição da noite, sempre 10 minutos antes, que você vai conseguir ter ótimo resultado, assim como eu e muitos homens aí estão tendo, beleza? E sobre o aviso que eu tenho para passar para vocês, tomem muito cuidado de você vai adquirir o Tribulo Terrestre, que por ele estar trazendo resultado para vários homens e pelo sucesso que ele vem fazendo aí no Brasil inteiro, tem uns golpistas querendo pegar carona, né?
Nessa época de pandemia, estão anunciando em plataforma de terceiros a cópia do produto. Então, não comprem em sites de terceiros como Google, Facebook, grupo de Facebook, tá, pessoal? E também OLX e Mercado Livre. Não compre para você estar evitando qualquer tipo de golpe ou até mesmo de perder o seu dinheiro. Eu conversei com 5 pessoas, só 2 receberam o Tribulo Terrestre original por conta que compraram pelo site oficial. Vou ver se eu me lembro, como eu falei para vocês, de deixar o site oficial aqui abaixo no primeiro comentário do vídeo e na descrição. E vocês vão lá embaixo e vão ver que é proibido a venda site de terceiros. Desculpa se eu errei alguma coisa no vídeo, desculpa pelas minhas travadas, não foi nada planejado. Desculpa se ficou algumas horas de fundo. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e deixe um comentário aqui abaixo, beleza? Tamo junto, compartilha.